Vocês, seja bem-vindo ao meu canal e vamos tocar sanfona, porque sanfona não é difícil, sanfona fácil. Antes de mais nada, gostaria de pedir a vocês que curtissem, compartilhassem, comenta aqui se estão gostando das aulas, se estão gostando das músicas, certo? E vamos tocar sanfona. Então, pessoal, na aula de hoje iremos aprender uma música muito bonita. O nome da música é Vontade, música que foi gravada pelo grande cantor Santana, o Cantador, e ficou famosa no Brasil todinho. Vamos aos acordes! Então, pessoal, essa música é fácil e vai ficar ainda mais fácil na nossa aula. Ela está no tom de Mi menor, o ritmo dela é shot, e o primeiro acorde é o acorde de Mi menor, que a gente vai fazer desse jeito. Si, Mi, Sol. Depois teremos o acorde de Si maior com a sétima, que vai ser tocado dessa forma. Si, Ré sustenido, Fá sustenido, Lá. Teremos nessa música o acorde de Sol com a sétima, que vai ser tocado dessa forma. Si, Ré, Fá, Sol. Teremos também o acorde de Dó maior, que vai ser tocado dessa forma. Sol, Sol, Dó, Mi. A gente vai ter também o acorde de Fá maior, que vai ser tocado dessa forma. Lá, Dó, Fá. Em seguida, teremos o acorde de Mi com a sétima, que vai ser feito dessa forma. Si, Ré, Mi, Sol sustenido. E por último, teremos o acorde de Lá menor, que vai ser tocado dessa forma. Lá, Dó, Mi. Ok, pessoal, vamos ver aqui agora como é que a gente toca os acordes desta música aqui nos baixos. Lembrando, a música está no tom de Mi menor, o ritmo dela é shot. E o primeiro acorde é o acorde de Mi menor, que eu já estou aqui. Mas como é que eu chego aqui? Ó? Eu tenho aqui Dó, essa aqui é furada, ó, tem uma marcaçãozinha. Dó, Sol, Ré, Lá, Mi. Então, ó, Mi, Mi menor. Depois teremos o acorde de Si com a sétima, que tá aqui, ó. Si, Si com a sétima. Depois teremos o acorde de Sol com a sétima, que tá aqui, ó. Sol, Sol com a sétima. Em seguida, teremos o acorde de Dó maior, que está aqui, ó, Dó, Dó maior. Depois teremos o Fá maior, Fá, Fá maior. Depois teremos o acorde de Mi com a sétima, que está aqui, ó, Mi, Mi com a sétima. E por último, teremos o acorde de Lá menor, que está aqui, ó, Lá, Lá menor. Ok, pessoal, vamos ver aqui agora como é que a gente faz o solo dessa música. Tem um solo de sanfona muito bonito nessa música e vale a pena aprender. Eu vou fazer aqui bem devagarzinho e vou disponibilizar para vocês aí a imagem com as notas, os dedos e os acordes do acompanhamento. O solo vai ficar desse jeito, bem devagarzinho. Esse solo tem duas partes, certo? Bem parecida. Vamos lá, bem devagarzinho. Mm-hmm.
mais uma vez o solo, um pouquinho mais devagar. Pessoal, vamos ver aqui agora como é que a gente faz o solo dessa música com o acompanhamento aqui dos baixos. Lembrando, aqui nos baixos, na hora do solo, a gente vai tocar Mi com a sétima, Lá menor, Ré maior, Sol maior, depois Mi menor, Si com a sétima e Mi menor. A gente vai fazer esses acordes duas vezes, a mesma sequência, tá bom? O solo vai ficar desse jeito, bem devagarzinho. Vez o solo um pouquinho mais devagar. Pessoal, vamos ver aqui agora como é que é a música cantada. Eu vou cantar aqui bem devagarzinho, vou tocar no teclado, vou tocar nos baixos e vou dizer exatamente onde vai entrar cada acorde. Essa música começa com Mi menor, né? Vontade de passar na tua porta. Aí agora vai pra Si com a sétima. Vontade de bater no teu portão. Volta pro Mi menor. Vontade de pedir um copo d'água. Aí agora faz o sol com a sétima. Aí vai pra dó e assim poder tocar na tua mão. Si com a sétima. Aí vai pra Mi menor. E assim poder falar do meu amor. Aí vai pra Fá maior. Aí vai pra Si com a sétima. E assim te revelar minha paixão. Mi menor. E assim poder falar do meu amor. Fá maior. Aí Si com a sétima. E assim te revelar minha paixão. Mi menor. Aí agora faz o Mi com a sétima. Eu sou apaixonado por você. Lá menor. Aí Si com a sétima. Desde menino, desde pequeno. Mi menor. Só não tive coragem pra dizer. Aí Fá maior. E tô queimando. Si com a sétima. Tô me ruendo, Mi menor. Aí repete essa parte, né? Mi com a sétima. Eu sou apaixonado por você, Lá menor. Aí desde menino. Aí Si com a sétima. Desde pequeno, Mi menor. Só não tive coragem pra dizer. Fá maior. E tô queimando. Si com a sétima. Tô me ruendo, Mi menor. Pessoal, a música basicamente é isso. Terminou essa partezinha aqui agora que eu estava cantando, a gente faz o solo da música que a gente aprendeu aqui na aula e canta a música todinha do começo. É isso aí, galera. Essa foi a nossa aula de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Curte, compartilha, se inscreve no canal, comenta aqui o que vocês estão achando.
pode pedir música na medida do possível, será postada aqui no canal, tá bom? Lembrando, quem quiser adquirir a nossa apostila com mais de 50 músicas de forró, tudo facilitado, do jeitinho que eu ensino aqui no YouTube, é só falar comigo pelo WhatsApp que está aparecendo na tela. Quem quiser ter aulas comigo online, é só falar comigo pelo WhatsApp que está aparecendo na tela. Um abraço apertado e vamos tocar sanfona, porque sanfona não é difícil, sanfona fácil. Vontade de passar a tua porta, vontade de bater no teu portão, vontade de pedir um copo d'água e assim poder tocar na tua mão, e assim poder falar do meu amor, e assim te revelar minha paixão, e assim poder falar do meu amor, e assim te revelar minha paixão. Thank you.